vai se ver, ele não vai ficar de bem dela tanto tempo. Ele não vai ficar nessa casa também tanto tempo. Um beijo? Aham. Na boca? Sim. Ai, acho que não, mas vai. Por favor, vai, vamos. Ele seria, então. E ganhei? Não, ganhou. Isso. Oi, Tavares. Ganhei. Não. Tá. Bia, a gente tinha que parar logo de ficar brigando. A gente só briga e a gente é muito unidas, né? Ah, eu concordo também. Mas sempre ficou inventando essas bobazeiras aí que eu tava gostando do babá. Eu nem gosto dele. Mas como eu ia saber, né? Tipo, vocês estavam se abraçando. Aí, ai, eu te amo pra lá, eu te amo pra cá. Eu pensei coisa errada, mas tudo bem, né? Óbvio que você tinha que saber. Olha pro babá e olha pra mim. Não tem nada a ver. Nunca ia acontecer. É, né? Mas tá bom. É bom que a gente tá conseguindo se resolver agora, né? E outra coisa, né? Ele gosta de você mesmo. Ele pode até tentar esconder, mas você consegue ver dentro do olho dele, sabe? É muito verdadeiro. Eu não quero, assim, pular você pra ele, mas... É verdade, eu percebo. Ai, só que eu ainda tô muito brava com ele. Quem é? Será que é ele? Pode entrar. O que foi? Eu queria pedir desculpa pra Manu. Ah, Maria. O que foi? Eu queria pedir desculpa pra você, eu conversei com a tia, né, e tudo certinho. Ela falou que estamos todos errados, né, e tal. Que não é só eu, somos todos nós. E aí eu queria pedir desculpa pra você. Aqui. É. Pra você. E meu? Você não tem que se desculpar comigo também, não? Ah, que bonitinho. Não, eu quero presente. Beija, minha mão. Dá um beijinho na minha mão. Um abraço. Desculpa. Dá um beijinho. Você me enganou, você tinha pedido desculpa pra mim. Falei. Falso. Me desculpa, do fundo do meu coração. Me desculpa do fundo do meu coração. Ah, tá bom. Eu tá posso bom. Pensar em te perdoar. Eu posso pensar. Eu tô esperando meu presente, tá? Tá bom. Tá encomendado. Eu encomendei. É, eu acho bom mesmo. Dia 22 de dezembro de 2029. Ah, eu acho bom mesmo. Eu acho bom meu presente encomendado. Porque senão você já sabe o que eu vou falar pra minha mãe, né? Entendi. É bom você saber. Você vai ficar de chantagem? De chantagem? Vou, porque você tava errado, você também errou comigo. Mas ele já pediu desculpa pra você pediu desculpa pra ele. Eu pedi desculpa pra vocês e a gente tem que se resolver. A gente não pode ficar isso, assim, brigado. Exato. Todo mundo pediu desculpa pro outro. É, não vou ficar brigando com você por causa de homem, não. Homem não, moleque. Adulto aí, ó. Você é um moleque. Nossa, desculpa aí. É, você já pode dar licença, tá? Eu e a mamãe vai ficar junto aqui. Dá licença, anda, vai embora. Vai embora. É que a gente vai ver um filme. Ai, quando eu achei que tava tudo bom, tudo certo, eu e a Manu, a gente tava boas amigas. O babá chega pra pedir desculpa pra ela e deu até presente pra ela. Ela viu um só filme comigo e eu ia falar com ele. Ai, mas eu vou lá ver o que eles estão fazendo, porque não é possível. Ele consegue estragar até os meus momentos com a minha irmã. De mó casalzinho. Ai! Para, Tamara! Ai, mano, ela vê agora, ele só fica com essa aí. Ai, achei que ele ia ter pedido desculpa pra mim direito, ia voltar a ser meu amigo, mas como dá pra ver, é tudo pra agradar ela. Sempre pra agradar a Manuela, porque ele ama a Manuela. A Manuela é o amor da vida dele e ele faz de tudo por ela. A mesma história sempre. Mas ele vai se ver, ele não vai ficar de bem dela tanto tempo. E não vai ficar nessa casa também tanto tempo. Mano, ainda bem que a sua mãe não vai mandar mais embora, né? É, né? Senão você ia ter que ir embora pra sempre e a gente nunca mais vai se ver. Na verdade, até, tipo, eu peço desculpa novamente, porque eu já te pedi desculpa, né? Sobre a briga e tal. Desculpa também. E eu ia sentir saudade de você, né? Seu cabeçudo. Mano, para, Manuela. Seu cabeçudo. Ai, tá mais! Para! Aí, ó. Toma! Ai! Você não é páreo pra hora mim. Ah, é o quê, filho? Eu ganhei de você rapidinho. Ai, ai. Vamos fazer um negócio? Que negócio? Uma aposta. Que aposta? Uma aposta, sério. Que aposta? Tô te perguntando. A aposta vai ser o seguinte. A gente vai lutar de lutinha pra valer. A gente vai lutar. Tá. E aí, se eu ganhar, vai ser um beijo. Agora, se você ganhar, vai ser um tapa na cara. Ai, não sei. Ou o que não. Você quiser. Um beijo? Aham. Uh-huh.
Na boca? Sim. Ai, acho que não, tá, vai. Por favor, vai, vamos. Eles seriam, então. Tá, mas aí eu vou ter que te dar um tapão nessa cara. É, se você ganhar... Ou pode ser um soco na cara. Tá bom, você que sabe. Tá, eu vou pensar da hora. Porque eu sei que eu vou ganhar. Bobinha. Agora vai ter que ser combinado, né? Não. Vai sim. Sai, Tavares! Ué, mas sai. Vai ter que ser combinado. Levanta! Ué, você disse que ia ser combinado. Ah. Agora você tá me tendo louco? Não sei, não quero. Mano, como assim você não sabe, mano? Tá bom, pode parar, né? Faz aqui. Entendeu? Eu não tô entendendo isso aí, mano. Era combinado, entendeu? A gente foi, brincou de lutinha ali e tal. Era combinado. Tenho certeza que se você tivesse ganhado, você, nossa, estaria correndo atrás de mim até agora pra me dar tapa na cara. Não, tá, mas não é isso. Não é por causa disso. Entendeu, mano? Você fica aí inventando história aí, né? Eu não tô inventando história, porque eu não sei, não quero. Tá bom, né? Mas fazer o quê? Mas só que você, por que você aceitou então? Era combinado. Vem aqui, vamos conversar. Não, pode falar daí mesmo. Você vai ficar aí? Você vai ficar sendo chato fazendo pirraça? Não, mas só que era combinado, você agora tá falando que não pode, não quer. Ah, é porque isso? Você sabe, né? Tipo, eu tô indo pra igreja, eu tô procurando uma pessoa certa, uma pessoa que seja responsável, que vai pra igreja comigo. Mano, se você não quer, mano, eu não posso fazer nada. Fala, você não quer, não quer. Vai ficar colocando, tipo, culpa tipo, em outras coisas. Não é por causa disso. Você sabe que eu tô indo pra igreja e eu quero encontrar uma pessoa certa pra minha vida. Mas eu não quero ficar, tipo, beijando qualquer pessoa. Tipo, eu quero encontrar uma pessoa certa pra eu já falar com as pessoas, já namorar, entender nosso relacionamento com Deus. É engraçado que você já beijou outras pessoas, né? É, mas eu beijei outras pessoas no passado, agora eu quero isso. Eu não quero mais essa vida. Aham, sei. Não acredito. É verdade. Não acredito. É, se bem que o que eu falei tá verdade, se fosse você ter ganhado aí, você teria ido até de mim até agora aqui, querendo me dar tapa na cara, soco, chute, porrada, entendeu? Mas eu não tô inventando, desculpa, é verdade, você sabe que eu tô indo pra igreja, eu tô séria, eu quero encontrar uma pessoa séria, eu quero encontrar alguém que esteja disposto a ir pra igreja comigo, eu quero uma pessoa séria, eu quero entregar nosso relacionamento pra Deus, não quero ficar beijando qualquer pessoa, quero beijar só pessoa, só uma pessoa que seja a pessoa certa. Tá bom, então. Eu vou ser essa pessoa certa, então. Eu sou essa pessoa certa.